Olá, bom dia a todos. Espero que tenham tido um Feliz Natal. 7 horas e 35 minutos da terça-feira, 27 de dezembro de 2022. Eu já fiz uma primeira entrada. Deixa eu ver se vai dar tempo de mostrar para vocês. Vai, fiz aqui GBP JPY, tá aqui. 4h25, hoje dia 27 de dezembro, 7 horas e 1 minuto. Aqui foi dia 23 de dezembro. Olha aqui, 23 de dezembro, essa entrada aqui, olha. Entrei uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito vezes para poder recuperar. Tá? Mas ganhei. Tá certo? Então vocês podem ver aqui quanto tá, 12.551,69. Agora eu já fiz uma primeira entrada e estou aguardando para fazer a segunda aí. Vamos ver o que vai acontecer. Semaninha entre Natal e Ano Novo, não era nem para estar operando. Eu achei que eu fosse voltar só aqui, só em janeiro. Mas, como não tenho o que fazer agora cedo, então estou aqui tentando tirar mais um dinheirinho aí, tá certo? Esses 550 aqui provavelmente eu vou sacar essa semana, ou um pouco mais, um pouco menos. Eu quero ficar com 12 mil, ou bem próximo de 12 mil lá, um pouquinho mais, um pouquinho menos, né? E manter os 12 mil, tá? A ideia é essa, sempre retirar, mas eu não sei se eu vou retirar essa semana ou não. Porque uma retirada ao mês é gratuita, eles não cobram taxa. Então, dezembro eu já fiz algumas, né? Portanto, eu não sei se vou fazer. Ou se eu espero para fazer dia 2, dia 3, né? Assim eu não vou me cobrar nada. Certo? Então, vamos lá. Como eu disse para vocês, eu não sei, eu não estou recomendando o IQ Option, né? Essa corretora, não estou recomendando nenhuma, não faço recomendação de nada aqui, tá certo? Aqui eu só mostro o que eu faço, como eu faço e no que eu acredito ou não. Quero acreditar que eu vou conseguir retirar o meu dinheiro de lá. Pode ser que não, tem gente que diz que não dá, né? Eu, toda vez que eu coloquei, eu consegui retirar, certo? Quase. Mas tem gente que diz que não, que eles bloqueiam, dá trabalho, não sei dizer. Então é um risco que eu estou correndo por minha livre e espontânea vontade. Acho que vale o risco, né? Aqui a gente vai picadinho, a gente não ganha tudo uma vez. Aqui não é para alavancar a banca, que nem falam por aí, né? Vamos alavancar a banca, o cara tem 10 mil lá, põe os 10 mil, aposta os 10 mil de uma vez. Tudo bem, né? Quando dá certo, ok. E quando não dá certo? A pessoa perde, certo? Porque aqui você perde o que você colocar aqui, o valor que você colocar aqui na boleta, tá? Vamos ver se vai dar uma compra aqui. Vamos ver, tá querendo, dá, né? Vou ficar até aqui com o dedo no gatilho, vamos ver. 3, 2, 1, não deu. Não deu. Aguardar a próxima aqui, ficar aguardando um pouquinho e eu volto aí para mostrar para vocês, tá bom? Até já. Vou pausar aqui. Muito bem, muito bem. Eu fiz essa compra aqui no risco, porque se perder esse suporte aqui já era, pode ir lá para baixo, tá? Por enquanto tá indo bem, mas é um risco que eu corri aí, tá? Não chegou nem a entrar direito. Tocou, veio, chegou a vir para baixo aqui sim, tá? Na hora que eu entrei. Então, estou correndo um risco de ter que correr atrás do dinheiro aí, né? Porque ele pode vir até aqui embaixo no primeiro momento. Vamos aguardar um pouquinho para ver, tá? Foi positivo, eu não cheguei nem a marcar a linha, mas foi positivo. Tá aí mais uma entrada boa. Vamos aguardar a próxima. Vamos agora aqui com esse DJPY. Foi o que eu fiz agora há pouco, olha, tá? Ele acabou perdendo aqui aquele suporte todo. Tem mais um aqui embaixo, tem a média, etc. Tá me dando chance aí, talvez, né? De fazer uma nova entrada. Eu acho que se ele vier parar, ele vem parar por aqui, ó. Claro que tem os degrauzinhos aí. Pode voltar aqui pra gente. Aqui é um scalperzinho rápido, né? De 1 minuto. E o risco maior é perder os 5, que não é grande coisa, né? Depois, se eu quiser correr atrás, eu resolvo, tá? Então, vamos aguardar um pouquinho. Deixa eu ver aqui para trás, se ele caísse um pouco mais, né? Ficaria mais confortável para fazer, tá?
Mas está estressado, eu vou tentar de novo, mesmo que eu tenha que correr atrás, eu comprei. Vamos ver o que vai acontecer. Deixa eu colocar minha linha que eu esqueci aqui da última vez. Depois abri a outra janela, me perdi, né? Tá aí. Provavelmente vou ter que ir atrás. Espero que não, né? Espero que dê certo de primeira, mas a gente sabe que nestes momentos, quando não tem uma parada como aqui, ó, que é uma parada boa para ele, né? Fica um pouquinho mais difícil. Tá um pouquinho mais difícil, não é muito. Vou preparar aqui a próxima entrada já com 15. Opa, que beleza! Que beleza! Então serão três entradas aí no dia, muito boas pelo jeito, né? Será a terceira. Em pouco tempo, comecei às 7h01, são 7h45. Nesse meio tempo fui tomar café, demorei, voltei. Lá, mais um banho. E voltar pra cá. Daqui mais 4h25. Então hoje foi isso aqui, 4h25, 4h25, 4h25. 27, 27, 27 de dezembro, tá? Aqui já era 23 de dezembro, foi sexta-feira, né? Pois ontem não teve pregão, pelo menos até onde eu vi. É isso aí, pessoal. Vamos aguardar mais um pouquinho. Já volto. Vamos lá, pessoal. Mais uma entradinha aparecendo aqui. Muito risco, mas vamos lá. Vamos fazer. Eu fiz novamente. Já tinha feito aqui, como se fosse. Eu já tinha minha linha azul ali. Agora é torcer para dar certo, porque não tem mais suporte a não ser aqui, né? Perto da média. Vamos ver. Guardando um pouquinho aí. Só ajeitar a linhazinha azul que tá um pouquinho fora, né? Aí. Melhorou. Ainda tem chance de dar certo. Mas, vamos lá. Já entrou os 15 lá, não preciso nem mexer na boleta, tudo certo. Seria mais confortável se caísse mesmo, tá? Aí, beleza? Não peguei lá embaixo. Peguei no meio do caminho. Vamos lá. Vamos ver se eu vou conseguir aí. Dos 15 vai para 35, né? Eu tenho que colocar aqui porque eu acho que não tem lá. Vou deixar preparado. Eu andei trabalhando com valores maiores na conta demo, testando, né? Lá caiu, vamos pegar aqui. Estamos correndo atrás do preço, né? Tá meio esquisito ali, viu? Faltam 10 segundos agora, vamos ver se vai dar tempo. Acho que vai, hein? Deu, beleza. Mais um ganho. Vamos fechar aqui. Aqui mais 12,75. Vou voltar aqui para 5. E aguardar a próxima. Então, vocês podem ver aqui que foi, eu perdi 5, mas ganhei 7,75, né? Então, foi um bom ganho. Ok? Tá agora aqui a média. Tá ali, aqui não dá pra ver também. Ali. Tudo certo. Aguardando agora a próxima entrada. Eu vou mostrar uma oportunidade que eu não vou fazer de venda aqui, ó. Já foi até inclusive, tá? Porque superou, mas tá bem na média, tá? Então eu acho que ele pode sim parar por aqui, ó. Ou ir lá pra cima, ou para aqui embaixo, ou aqui em cima, nessa região. Então eu não quero arriscar. Mas é uma boa venda aí, ó. Vai dar chance de venda. Embora tenha passado um pouquinho, ainda não passou, voltou. Agora já não dá mais porque tá vermelha a vela, né? Agora, 5, 4, 3, 2, 1, pomba. Seria a venda aqui, ó. Ah, vai, pegava mais ou menos no meio do caminho aqui, né? E aí, ou você vai correr atrás ou vai dar gain. É a única solução, a única coisa que tem aí, né? Quer ver? Vou marcar ali, mais ou menos aqui, né? Teria vendido.
pouquinho mais para baixo, talvez aqui. É porque deu um pulinho para cima ali. Ah, tá indo bem. Ah, mas o risco é maior, né? Tá. Tá indo bem. 30 segundos aí para ganhar agora. Não é o que eu fiz, tá? Se viesse aqui, a gente pode acompanhar por aqui. Eu quero ver se tem alguma entradinha boa aí para fazer. Por enquanto, não estou vendo nenhuma. Olha, uma venda boa aqui que pode ser feita aqui, contrário a tudo que eu falo, né? Olha, foi lá para cima, deu topinho, tá? Poderia também ter feito. Com risco, é verdade, com risco, né? Mas olha lá, deu gain. Teria dado gain já. Então dá para ganhar mais, se quiser arriscar mais? Dá. Dá para ganhar bem mais. Ó. Aqui era ganho também, ó. Foi ganho também, ó. Sem dúvida, né? Mas eu não vou fazer não. Não vou arriscar. Ah, já chego com tanto que eu tenho que correr atrás aí quando tá dentro do setup, né? Então tem que aguentar um pouquinho aí, tá bom? Pausar um pouquinho de novo aqui e já volto. Olha aqui uma outra oportunidade que eu não sei se eu pego, ó. Tá, furou todo esse suporte aqui, passou do suporte, tá? Eu não vou pegar, mas seria uma entrada aí, ó. Pumba, agora aqui, ó. Tá? Esperando que isso aqui suba, né? Ah, mas no risco. No risco. Calculado, mas um risco. Então, eu prefiro aguardar um pouquinho, não tá tendo entradas. Vou pausar um pouquinho, vou levantar, tomar uma aguinha e já volto. Muito bem, senhores, retornando aqui, abri aqui, vi que tem uma oportunidade, tá certo? Eu acho que eu vou fazer, se continuar tudo assim, não pode subir, né? O preço agora tem que cair, para que eu faça a minha entrada em 5 segundos. 3, 2, 1, feito. Feita a minha entrada, peguei numa região boa, não posso negar, pode dar controvérsia aí, controvérsia não, o contra-ataque dele. Mas foi num ponto muito bom, foi aqui no finzinho da vela. Estou aguardando agora para ver o resultado disso, tá? Eu tinha levantado um pouquinho aqui, não observei mais nada, voltei agora. Quando voltei, imediatamente vi essa oportunidade. Vamos ver se vai ser boa. Vamos lá, espero que seja para essa vela, mesmo que eu não tenha pego para outra vela, né? Ele pegou bem aqui embaixo. Eu sei para que dê tudo certo. Por enquanto está indo bem, faltam aí 18 segundos. Então a gente tem que aguardar pacientemente. Segundos demoram para passar, né? Mesmo com um pouquinho de dinheiro, demora. Opa, vamos deixar aqui preparado para entrar de novo. 5, 4, 3, 2, 1. Entrei de novo porque não deu gain. Tá? Vamos lá, vamos projetar aqui minha linhazinha. Vou colocar no lugar certo. Projetar não, colocar no lugar certo. Vamos ver se a gente vai recuperar. Por que que eu entrei com 5? Meu Deus do céu, não era 5. Era 15. O que que eu fiz, hein? É, vou mudar aqui agora então. Não tem problema. A gente vai correr atrás, tá? O ideal seria pegar aqui agora, né? Vamos lá. Já tá 15 lá agora eu não erro, né? Tá difícil, hein? Tá difícil. Veio aqui para baixo no suporte, subiu e agora não quer me dar lucro ali. Reparem, ó, veio aqui direitinho aqui embaixo, ó. Né? Se eu tivesse deixado ali a ordem, seria bom. Vamos ver. Se ganhar 4 e pouco agora, perdi 5, é pouquinho, né? Vamos ver se vai dar. Senão talvez eu busque outra coisa aí, viu? 3, 2, 1 e deu. Deu. Não, não, não deu. Deu. Deu sim. Tá, então vamos fechar aqui. Então eu perdi. O que aconteceu? Olha só, eu perdi 5 e ganhei 4,25. Perdi pouco, né? Certo? 70 e pouco aí, né? Centavos. Não tem problema nenhum. Então vamos corrigir o rumo, tá? Vamos corrigir o rumo. E deu, não sei nem como, hein? Não sei nem como. Mas enfim. Isso acontece, olha. Aqui talvez dê uma venda, tá? Aqui talvez dê uma venda. Aqui não. Não tem mais nada para fazer. Eu vou aguardar aqui um pouquinho, tá? Eu volto para mostrar aí. Lembrando, vocês viram que eu fiz errado, né? Era para entrar com 5, com 15. Eu acabei entrando com 5, né?
Infelizmente eu não deu para recuperar e ganhar. Eu recuperei um pouquinho, perdi 70 centavos mais ou menos, né? Então não tem problema nenhum. Não dói, né? Vamos ver se a gente acerta a próxima mão aí. Aqui ficou complicadinho, né? Olha. Até que deu, né? Até que deu. Subiu, né? Tivesse comprado aqui, ó. Tranquilo, tá? Mas paciência. Acontece. Eu esqueci de mudar a boleta. Porque normalmente muda automático, tá? Mas como eu andei mexendo lá na conta demo, fazendo umas loucuras, uns testes, os valores que eu tenho aqui, ó, não são mais 5, 15, 35, 75, né? São outros valores, tá? Então eu tenho que pôr manualmente aí. Quando eu cliquei para mudar, não mudou, eu não vi que eu dancei. Vamos tentar fazer aqui, ó. O mais próximo que tem aqui para mim agora é aqui. Não tem nem por onde, tá? Então a gente tem que aguardar. Tem uns degraus aí para ele, pro preço enroscar. E a gente vai correr no máximo até a média ali, né? Assim espero. Se é que vai subir aqui minha cobrinha aqui, né? Não tá querendo ir, não. Não tá querendo ir. Por enquanto é só ali a oportunidade. Se essa oportunidade surgir, eu volto. Tem aqui também, mas aqui está mais complicado, tá? Por isso que eu não estou falando. Aqui está mais complicado para fazer. Prefiro aqui. Isso é minha leitura do gráfico, né? Vamos aguardar um pouquinho. Qualquer coisa eu volto e mostro a entrada aí para vocês, tá? Por enquanto não tenho o que fazer. Então, pessoal, mais uma oportunidade, mas eu não sei, são 8h30, 8h33 agora, olha só. Olha só, tá vindo lá para baixo, né? Tá vindo lá para baixo. O reloginho tá certo? Tá certo. O valor tá certo? Tá certo. Vou fazer? Provavelmente, tá? Ele pode vir um pouco mais para baixo ainda. Perdeu toda essa parte anterior aqui, tá? Com força, pode ser que eu continue caindo, eu não tenho nenhum outro. Deixa eu ver, tenho 10 segundos ainda para ver. É, eu tenho aqui, ó, que eu posso fazer, tá? Que eu acho que é melhor. Tá? Mas não sei o que aconteceu. Aqui, vamos aqui mesmo. Vamos lá, 3, 2, 1, fazer. Vamos ver se volta, porque já caiu bastante também, né? Às vezes dá uma cansada aí e volta. Tá? Não voltou, infelizmente continuou caindo. Opa, vamos ver. Vamos ver, deixar maior para vocês poderem assistir aí. Tá, não é nenhum problema, tá? Aqui também, ó. Aqui era uma boa entrada também. Tá, mas não quero perder ali, porque eu tenho o horário certo para entrar com 15 agora, né? Espero que mude lá, vamos ver. Vamos ver se vai dar certo. Olha lá, vou clicar aqui, não entrou 15, eu tenho que corrigir manualmente, tá? Às vezes entra, às vezes não entra. Foi esse erro que eu cometi aí na entrada anterior, eu não mudei ali. Opa, mudou o horário? Não, não mudou, tá certo. Que eu vi aqui um pouco mais distante é porque eu deixei maior aqui a visualização, né? Vamos ver se vai dar certo, né? Faltam 8 segundos agora. 5, 4, 3, 2, 1. Piscou lá, não sei, deu. Não deu. Eu vou entrar de novo. Ah, deu! Tinha dado, eu entrei com 15, paciência. É, este é um problema que dá aqui, tá? Às vezes você não sabe se foi ou se não foi, tá bom? Então agora, a minha primeira entrada foi com 15, né? Eu tô com um problema aí, tá? Se não subir, eu acho que se der positivo aqui eu vendo na hora, tá? Vamos ver se me der chance. Por enquanto tá zigue-zagueando ali. O problema é que eu perco 15, né? Se eu ganhar vai ser ótimo, né? Mas duvido. Vamos lá, vamos botar 35 aqui e ficar aguardando, tá? Ficar aguardando, foi um erro, paciência, mas não deu para saber, né? Agora, se eu ganhar com 15, é melhor, né? Vou ganhar mais de 10 aí. E vou ganhar, certo? Tá aí tudo certo. 3, 2, 1 e foi mais um ganho. Então, ganhei e bem nessa entrada, né? Olha aqui, ganhei 12,75, tá? Vou fechar aqui pra gente ver a outra. Aqui tá marcando 12,75, mas não é nada disso, tá? Tá aqui, ó. Vamos voltar pra 5 lá, já tá aqui.
mostrar. Entrei com 4,25, ganhei, depois entrei com 15, ganhei 12,75. É o que eu falo, quanto maior a sua mão, mais você ganha. Você ganha um percentual, neste momento, de 85% sobre a mão que você puser lá, tá? Muito bem, deu tudo certo, às vezes dá errado, tem que correr atrás e aumentar a mão, etc, tá? Mas isso é fora da curva, né? Aconteceu um pequeno erro ali, né? Ficou piscando vermelho, verde, vermelho, verde, e quando eu vi vermelho, eu cliquei e estava verde. Paciência. E foi bom, estamos lá com 584. Esse mês eu já retirei 600 daqui, vocês viram, já mostrei para vocês aí nos vídeos anteriores, né? Trabalhando com 2, agora trabalhando com 5, eu vou tirar mais 600, será R$ 1.200 no mês. 1.200, aí tem que fazer uma média, né? Vamos colocar aqui, olha, fazer uma conta aqui. Deixa eu ver se não tem nenhuma entrada. Vou abrir a maquininha aqui, ó. Vamos arredondar para 600, que vai dar mais que 600, tá? Tenho certeza disso. Por isso que eu vou pegar 600 dividido por 12 mil, tá? Vezes 100. Me dá 5% sobre o capital aplicado. Só que em uma semana, né? Em uma semana. Tá? Eu comecei a colocar 10 mil lá. Tinha 2, coloquei mais 10. Era para ficar só com 10 e deixei os 2 lá. Tá? Mas assim mesmo, 5% sobre o capital aplicado em uma semana. Tá? E os demais lá, que foi R$ 600 redondo que eu tirei, dividido por. Eu tinha 2 mil, né? Vezes 100. Podia dividir só por 20, né? Dá 30% sobre o capital aplicado. Então eu consegui até agora, ainda tenho essa semana para brincar, 35% sobre o capital aplicado. Tá muito bom. Tá muito bom. Né? 35% sem fazer força. Cometi alguns erros, como foi aqui agora, ok, mas deu certo. Teve erro que deu errado. Normal, normal, tá? Então você fala 35% no mês, dá, vai dar mais, vai dar 40% esse mês, com certeza, porque eu ainda não parei. Tá? Você fala 40% sobre o capital aplicado, é pirâmide, é não sei o quê, não é nada. Aqui, estou trabalhando na frente de vocês aqui para vocês verem. Tá? Não tem nada a ver. Agora, claro, você não vai colocar 1 milhão aqui, né? Primeiro porque eu não. Vocês sabem, né? Não vou nem falar. Ah, então vocês vão colocar 10 mil, 20 mil, 50 mil, 100 mil, né? Eu quero chegar lá, 100 mil. Mas vamos devagar. Ah, vamos pegando confiança, tá? É preciso ir retirando, né? Preciso ir retirando. Eu quero chegar aqui e tirar os 10 mil, tá? Aí eu ponho mais 10, tá? Entendeu? Porque eu então eu fico com 10 somente lá, 12 no caso, né? Retirar os 12, retirei os 12, aí continuo com 12, esse 12 já não é mais do meu bolso, né? E aí vou aumentando a mão, tá? A ideia é essa. Eu não quero correr o risco de colocar 10 mil lá e depois não poder retirar, né? Ele não sabe o que pode acontecer, certo? Eu fiz a primeira vez, é um risco que eu estou correndo, posso perder tudo, ok, beleza. Não perder nas entradas, não é isso, né? De repente tem gente que fala que não consegue retirar o dinheiro de lá. Aqui tem uma. É o seguinte, né? Você manda dinheiro pelo Itaú, você só pode retirar pela sua conta do Itaú. Né? Se você mandou dinheiro pela conta da sua mamãe, você não vai poder retirar para a sua conta, você vai ter que devolver na conta dela. Eu não sei o que o pessoal faz, né? Você mandou por Pix, só vem por Pix. Você mandou por, sei lá, pelo remessa online, só volta no remessa online. Não sei nem se aceita um remessa online aqui. É Neteller? Neteller não, não sei o que eles aceitam aí. Acho que é Neteller. Ah, então. Só que também pensar nisso, né? Você põe o dinheiro da sua namorada lá e quer que volte para sua conta. Não vai voltar, né? Seria bom, né, mané? Mas não é assim. Tá? Então é isso aí. Vamos tentar. Vamos devagar e sempre aqui, tá bom? Eu vou contando para vocês aí o que acontece, tá? É isso aí. Já volto. Pessoal, vamos lá. Aqui tá me dando uma chance, tá? Eu perdi. Perdi porque fui abrir aqui agora. Eu tava olhando, examinando antes. Era uma compra aqui, sem dúvida nenhuma, tá? Mas não tem um ponto de parada muito forte aí, né? Talvez aqui, aqui, né? E depois lá embaixo. E na média, né? Então, olha, se eu tivesse feito essa compra, eu estaria agora sofrendo um pouquinho, mas não é nada absurdo também não. Pode dar certo sim, tá?
Infelizmente eu não vi na hora. Então aqui, ó, pode me dar venda e aqui também. Vou ficar de olho aqui porque ela já foi, né? Já passou, tá? Então vamos aguardar mais um pouquinho, eu já volto. Eu não quero que o vídeo fique longo, eu vou pausando aqui, vou fazendo picadinho, tá? Mas ó, lá deu certo, tá? Dali é ganhando. Ou ali é na linha ali, né? Ah, agora sim, beleza. Faltando 7 segundos aí, vamos ver, né? 5, 4, 3, 2, 1, era game, hein? Pum. Ou na linha? Não, era game. Era game, tranquilo. Tranquilo não, né? Nunca é tranquilo, né? Mas aqui agora já retornou, já não tem mais oportunidade, então eu volto já. Pessoal, fiz aqui uma entradinha um pouco atrasada, espero que dê certo. Vamos lá. É aquele GBP USD que a gente tinha visto já antes, tá? Aí. Vamos preparar aqui 15, ó, aqui, ó, né? Prestar atenção nisso. Vamos ver o que que vai dar. Foi aquela venda que eu estava esperando, né? Vamos ver se vai dar certo. Ela pode superar um pouquinho aqui, depois pode ir lá para cima, né? Vamos ver, faltam 9 segundos, acho que eu vou ter que fazer reentrada. Prestar bem atenção agora para não dançar, né? 3, 2, 1, não, deu certo, ok, beleza. Foi game. Então já vou fechar aqui a nova janela que eu abri. Então foi mais um resultado positivo aí. Já recuperei aquele cinquinho que eu perdi lá, já estou no lucro, né? Vamos ver se tem outra chance aqui, ó. Tá me dando uma chance aqui também, ó. Tá? Não vai dar para entrar agora, vou ter que aguardar um pouquinho, né? Aguardar, vamos ver se vai me dar a chance ainda de fazer essa venda, tá? Agora não vai dar, já foi, era nessa vela aqui, tá? Isso que eu temia, mas tudo bem. As oportunidades vão aparecendo aí durante o dia, estou com quase 600 lá, que eu falei que vai passar disso, né? Um pouquinho a gente chega lá, tá? E não tem outra oportunidade por aqui. Por enquanto, tá vendo esses dois aqui que eu tava de olho? Nesse aqui eu fiz, nesse aqui não deu pra eu pegar. Tá? Por quê? Porque acontece no mesmo momento, na verdade, né? Então a gente pode ter que optar por um outro. Eu achei que esse aqui era melhor, eu fiz. GBP USD tá aqui, ó. GBP USD, ganhei 4,25, tá? Então eu tô tudo no gain hoje, olha. Desde o dia 27 começou aqui, ó. Cadê aqui? Começou aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10 clicadas aí, tá? Então vamos seguindo. Enquanto tudo bem, tudo certo. Meu samba já está completo, está tudo bem, está tudo certo. Muito bem. Aguardando um pouquinho mais aí, agora eu volto para mostrar para vocês mais uma entrada, ou não. Ou eu vou ficar aqui e vou mostrar só na hora que eu for parar, tá bom? Porque senão o vídeo fica muito longo, quero que vocês vejam o resultado, ok? As formas de entrar aí vocês já sabem. Quem quiser ter mais certeza, vai me pagar aí o setup, muito baratinho, e vai ganhar dinheiro aqui como eu estou ganhando, vocês estão vendo aí, tá certo? Não é curso, não é nada, só vou montar o setup no computador e vocês falar, vocês façam assim, assim, assado, ponto final. Muito simples, olha, vamos ver aqui. Você vai me dar uma chance de venda? Tá chegando lá, né? Tá chegando lá. Vamos ver se isso aqui tá esticadão, tá? Beleza, tem que subir um pouquinho mais aí. Isso, agora tem que se manter aí, né? Tem que se manter aí. Próxima parada aqui, aqui ou aqui. Então, tudo bem. Mas não tá dando chance, tá? Tô querendo fazer aí pra mostrar pra vocês agora em 50 segundos aí, menos do que isso, menos de 30 segundos agora. Né? Provavelmente eu vou fazer e provavelmente eu vou ter que correr atrás porque eu acho que vai subir um pouquinho mais, né? Não, se bem que tem uma parada por aqui, né? Então tá tudo certo, tudo sob controle, vamos fazer sim. São 9 horas e 2 minutos da manhã, vamos ficar com o dedo no gatilho. Ah, voltou. Voltou, não faço. Voltou, eu não faço, tá? Não dá. Não dá, não foi nessa vela, talvez na próxima. Perdeu força um pouquinho antes, né? Ah, porque não fez, era gay, não. Porque perdeu força um pouquinho antes, tá? Para ter mais certeza, precisaria ir mais para cima, tá? Eu não vou fazer, vamos ver aqui também, tá querendo me dar uma chance, já foi, né? Porque foi aqui, ó, podia fazer atrasado, mas eu não quero fazer atrasado, tá? Onde é a próxima parada? É na média. Vamos ver se ainda vai me dar alguma oportunidade aí.
Agora faltam poucos segundos, não, mas pelo jeito foi ali mesmo que era a venda, tá? Vamos ver se tem mais alguma coisinha antes de eu parar aqui, antes de eu pausar. Não, não tem nada, tá? Infelizmente não deu para pegar nenhum desses aí. Então vamos aguardar a próxima entrada. Eu volto para falar com vocês depois, tá certo? Quando eu estiver parando aqui umas 11 horas, meio-dia por aí, tá bom? Até já. Muito bem, senhores. Retornando aqui, são 10 horas e 9 minutos. Eu tenho que sair daqui às 10h20 hoje, tá? Tem que sair de casa mesmo. Tem coisa para fazer. E eu acho que não vai aparecer mais nada nesse período, tá? Então eu vou parando por aqui. Aqui são as entradas que eu fiz hoje, olha. Desde aqui, 27 de dezembro. Essa aqui foi a primeira, segunda, terceira, quarta. Eu considero quarta essa aqui, né? Mas são duas entradas. Quinta, sexta, essa aqui eu perdi e não reentrei. Eu reentrei só com 5, foi isso que aconteceu. Eu esqueci de mudar a mão para 15, né? Aqui foi ganho, ganho, ganho. Aqui eu entrei com 5 e achei que tivesse perdido. Eu entrei com 15 e ganhei também. Então, tem o seu lado bom e ruim, né? Quando a gente erra, pode ganhar mais ou perder mais, né? Então foi tudo gain, tudo positivo. Aqui ó, eu entrei com 10, eu não entendi. Não entendi o que aconteceu aqui. Não lembro, tá? E ganhei, tá certo? Provavelmente eu entrei com 5 e mais 5, tá? Foi isso que eu fiz. Depois eu mostro uma operação dessa para vocês qualquer hora, tá? E aqui ganhei, ganhei. Então fiz aí uns R$ 70 de ganho hoje, tá? É pouco. Mas é bom. Opa, pera aí. Espera um pouquinho. Tentar fazer mais uma aí, né? Então é pouco. Se você computar só o ganho de hoje. Eu vou fazer mais depois, tá? Mas é bastante considerando o percentual sobre o capital aplicado, tá? Vai falar, ah, mas vamos calcular sobre 10 mil, que esses 2 mil estão lá de sobra, tá? Eu vou fazer mais essa entradinha aqui, a gente já faz esse cálculo, tá? Vamos ver, vamos fazer aqui na maquininha, vamos ver, é R$ 70, né, dividido por 10 mil, vezes 100, 7,7% sobre o capital aplicado no dia, né? Então, eu acho que está muito bom também, tá? Fiz a venda, entrou aqui, não entrou mal não, mas poderia ser melhor, mas tudo bem. Agora vamos apostar para que dê certo. Isso aí que eu não tenho que correr atrás, porque eu tenho que sair em menos de 10 minutos, tá? Tem aqui uma base para ele ali, uma resistência, e depois só lá em cima, no fundo aqui e aqui em cima, eu considero assim, tá? Então provavelmente vou ter que correr atrás aí, né? Não era para fazer que eu tenho que sair, mas paciência, vamos lá. Vamos ver se já entrou 15 lá, entrou. Superou aqui, inclusive, né? Por pouco aí, mas superou. Justamente não, no momento que eu não posso ficar aqui na frente. Ah, mas vou ficar, né? Agora já estou aqui. Opa, voltou rápido ali. Vou ficar com o dedo no gatilho aqui. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Foi. Perdi. Perdi, vendi de novo. Porque eu perdi. Tá? Vamos fechar isso aqui. Opa, cadê? Aqui, ó. Vou colocar aqui a linhazinha aqui no ponto de entrada, para saber ter referência quando abrir a próxima janela. Não consegui, o gráfico mexe na hora que já está colocando, tá? Então vamos para 35 aqui, tá? Não tem ainda porque não fiz nenhuma entrada de 35 hoje. Então justo agora que eu não posso ficar, eu vou ter que fazer. Vamos lá, né? Espero que agora vá lá para cima e fique lá para eu poder sair, né? Então aqui eu perdi, tá? Deixa eu fechar essa janelinha aqui se eu conseguir. Aí. Não, o que aconteceu? Tá tudo certo. Deixei alguma coisa errada. Vamos lá, ainda tá aqui, ó. Não quer fechar. Não sei por quê. Deixa lá para não me atrapalhar, então. Vou focar aqui no preço. 5, 4, 3, 2, 1. Fiz uma nova venda. Agora com 35. Tá, me deixando para trás esse negócio, né? Vou fechar aqui. Fechei. Não fechou. Não sei que eu tô fechando aí, tá? Não tá fechando.
Vou fechar essa aqui então. Aí fechou. Senão não posso abrir outra daqui a pouco, né? Vamos lá, 35 vai para 75. Vou ter que correr atrás, né? Vou colocar aqui 75. Vamos já abrir a próxima janela. Tá dando positivo ali, mas por enquanto tá muito perto para a gente tentar qualquer coisa, né? A gente torcer aqui. Muito difícil, mas vai dar game. Vai dar game. 10, 11 segundos, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 e deu game. Beleza, foi game, vamos fechar essa aqui. Aqui foi para 623, estava com 605, alguma coisa assim, não me lembro. Vamos tentar fechar isso aqui, então. Pronto. GBPJP, vamos fechar isso aqui também, pronto. Tem que ficar sempre com 6 abertos. Porque senão não me dá chance de abrir outras janelas, tá? Então, como eu disse, tem que sair agora. Então, tá lá R$ 70 com certeza. Hoje a gente começou com 500 e aqui 500 alguma coisa, 600 alguma coisa. Talvez R$ 100 de ganho aí hoje. Acho que não. Acho que foi só uns 600 e, perdão, uns 70. 70, 80 no máximo, tá? Ah, queria fazer 200 por dia, mas não tá dando. Ah, talvez se eu começar com 10, né? Eu posso começar. Tenho margem para isso, sim, mas não quero. Por enquanto, como eu disse, essa semana, semana passada e essa semana tem que ir maneirinho. Tá indo bem com 5, para que eu vou aumentar? Certo? Eu quero sair daqui, mas não vai me deixar, né? Pelo jeito, ó. Não quer me deixar sair, tá? Eu vou fazer essa venda de novo. Perdeu a oportunidade, né? Mais 5 minutos aí, vamos ver se vai dar, né? Não sei não. Tá meio desistindo ali. Vou ficar maior um pouquinho aqui. Agora sim, menos de 30 segundos. Se for o caso, eu faço. Ele passou aqui as resistências. Pode buscar alguma coisa mais em cima. Mas tá no ponto. Tá no ponto. Amadureceu. Opa, não pode voltar. Não, não pode voltar, tá? Faltam 10 segundos agora. Vou esperar ele dar um pulo lá pra cima. Senão, não vou fazer. Como eu disse pra vocês, eu tenho que sair. Eu não vou fazer uma coisa. Não, não vou fazer. Não vou fazer. Tá amadurecendo, gente. Eu não posso sair, né? Fala sério. Tá amadurecendo. Querendo me dar uma chance. Eu acho que eu não tenho mais nada aqui que me esteja dando oportunidade neste momento. Aqui, ó. Aqui tá dando. Então são os dois aqui. Aqui também, ó. Que beleza. Ali também tá querendo. Olha aqui, aqui tá melhor, porque tem degraus aí mais fortes pro preço engasgar, né? Vamos ver se vai dar essa chance. E meu filho que me espere lá, que eu tenho que buscá-lo. Eu fiz, tá? Eu fiz. Agora com certeza é a última entrada. Pelo menos nessa parte da manhã aqui. Tem que fazer a reentrada, já estou vendo isso. Estão acompanhando o sofrimento, né? Estão acompanhando. 75, 15. Quando você perde na primeira, ganha na segunda ou na terceira entrada, você ganha muito mais do que você ia ganhar, né? É até bom. Só que você pode deixar para entrar na segunda vela da entrada, só que você perde a primeira muitas vezes, né? Feito, mais uma. Então aqui eu ia ganhar 4,25, se não me engano, né? Aqui eu já ganho um pouquinho mais.
7,75. Se der gain, né? Vamos aumentar aqui para vocês acompanharem. Já vou. Não vou ainda. Vamos esperar um pouquinho. É, tá querendo vir buscar os degraus mais. Vamos lá, vou botar 35. Vamos esperar. O dedo no gatilho. Fiz e fez lá embaixo. Que paguei muito embaixo. Vai ser difícil. 35. Vamos lá, vai para 75. Eu vou preparar aqui. Cadê o 75? Não está, né? Vou colocar 76. Não estou com a minha tabelinha aqui do Excel aberta. Deixa eu ver se eu consigo abrir aqui rapidamente. Não está abrindo. É 75 mesmo, tá? Então, 75. Vou preparar. Vai ter que cansar uma hora esse preço, né? Tem que cansar e vai ter que me dar alguém, mas tá difícil. Ela tinha que ter saído já, tá? Fiz de novo. Vamos lá, vamos buscar, né? 35, depois de tiver essa somatória, aí se deu gain, tá? 58, eu acho que ainda dá gain, tá? O próximo aqui, 158. Tá muito difícil, tá muito difícil. Vamos para isso que eu tenho que sair, cai aí. Dá alguém logo que eu vou ter que sair, não posso ficar aqui não. Já preparado. Agora vai, né? Não pode falar antes que não dá certo. Tava com 605, acho, né? Mais ou menos isso. Não sei quanto tava lá. Vamos ver. Pronto, ganhei. Beleza. 632. Tá ótimo. É isso aí, pessoal. Então vocês viram que tive que correr atrás, mas deu certo. Beleza. Eu tenho que sair voando agora. Estão me chamando já aqui. Eu vou sair então. Depois, se eu voltar a tempo ainda na parte da manhã, eu faço mais alguma coisinha. Outra chance aqui que eu vou perder. Não vou fazer agora. Tá? Quero nem olhar. Tá bom? Vou parar aqui. Volto depois. Forte abraço a vocês aí. Eu não vou gravar mais. Depois amanhã vocês vêm e comparem aqui o resultado. 632 com 44. Se tiver mais que isso, é porque eu ganhei mais. Tá bom? Forte abraço e até a próxima.